O ano de 2013, o ano de Saturno. O que, que nós precisamos compreender em relação à égide de Saturno? O Saturno, quando ele se manifesta como um ano, é um ano que você tem uma averiguação interior através dessa égide planetária. Por quê? Não é difícil de entender no próprio símbolo de Saturno. Quando a gente fala do símbolo de Saturno, você tem a cruz da matéria. A cruz da matéria é o próprio ser humano, que é crucificado através da realidade dos quatro elementos, dos seus quatro estados de consciência. Aí você pega o símbolo de Saturno, a Lua, que possui esse simbolismo, como vocês bem sabem, ela é colocada nessa parte aqui inferior do quaternário. Então essa parte inferior aqui do quaternário representa você como ser humano examinando o seu interior. Então, antes de eu falar tudo o que eu estudei essa semana sobre as realidades do ano, você deve se questionar: o que eu estou em falta durante esses últimos 7 anos? O que você deveria ter feito e você não fez? É isso que vai ser cobrado de você. Então, tudo em relação a realidades mal resolvidas na sua parte interior, essa energia, ela faz como um influxo planetário, ela entra dentro de você, aí ela ocasiona necessidades e anseios internos que você terá que resolver. Mas isso é a linguagem amorosa de Saturno, porque você tem duas faces de Saturno, como em tudo. Ele tem uma face rigorosa e ele tem uma face amorosa. Esse influxo que ele se projeta como consciência dentro de você, isso é a face amorosa do processo planetário para que exista o cumprimento ou a inclinação planetária do ano, que é Saturno em 2013. Seria, por uma analogia fácil, que nem as crianças têm aquela coisa do diabinho no ombro esquerdo e o anjinho no ombro direito. Então, primeiro quem fala é o anjinho, sempre. Então, a dica que eu dou para dar fluência: conforme você perceber no início de 2013, não só na virada do ano, como principalmente quando ele se firmar em 20 de março de 2013, às 8 horas da manhã, tem até hora isso para acontecer, né? Tudo que você sentir como necessidades, como forças que você necessita de complementos para que você tenha uma fluência no ano, sejam coisas mal resolvidas, sejam realidades que você precisa de consciências interiores como conteúdo para que o seu ano flua, dê fluência para isso. Precisa estudar? Está dentro de você? Estuda. Precisa trabalhar mais? Trabalha mais. Precisa dar uma folga? Está trabalhando demais? Dá folga. Então percebe, principalmente nesses 3 meses, que é um mês de transbordo de experiência, que é janeiro até março. Sempre acontece o que de janeiro até março? Isso que vocês precisam compreender. O ano real solto de uma égide planetária começa sempre no ano novo astrológico, que em 2013 vai se dar em 20 de março de 2013, às 8 horas da manhã. Mas os 3 meses iniciais, o qual você sai de uma égide na virada, que é 31 de dezembro para o dia 1º de janeiro, você tem o quê? Você tem o início do final da energia anterior, que é o ano da Lua, que nós estamos vivendo ainda, e você tem o início dessas influências de Saturno. Então a Lua, que hoje, você pode dizer, ela está aqui, ó, bem acima hoje, ó. Ela está aqui na cima, está sendo trabalhada, é um ano de muita adaptação, vocês devem ter percebido isso, a gente teve que se adaptar a determinadas realidades que veio a nós. Agora a Lua, ela entra abaixo da matéria, ela chega com uma realidade de cobrança. Então você percebe as fluências do ano quando? Do início de janeiro até o ano novo astrológico. Então você pode dizer que é a face do anjo conversando contigo. Então você sente assim, você percebe, pô, o que eu vou fazer no ano? Vocês podem perceber que a humanidade, mesmo que de uma forma inconsciente, faz esse trabalho. Por quê? A gente entra em férias, a gente vai fazer carnaval e etc. O ano não começa mais ou menos em março mesmo? É da natureza do ser humano isso. É janeiro, ih, vamos pegar praia, vamos curtir, vamos passear. Está acontecendo esse transbordo de experiências e você nem está percebendo. Então você tem que sentir, principalmente, como vem essa realidade interior para você. Quando você chega, a dica, quando chega 20 de março,
você está pronto para escutar o que o anjo conversou contigo. Pegaram a dica? Essa que é a renovação do ano novo astrológico. Ou seja, ele ficou no seu ombro direito conversando com você o tempo inteiro. Ele ficou ali te inspirando, falando, dando dicas. Olha, vê se... E aí você fala, pô, mas como é que é isso? Vai aparecer um anjo aqui? Vai. Aquela que não. Não é isso. Você vai ficar olhando para o ombro assim para ver. Não, não é isso. Ele trabalha através do quê? Da inspiração, da intuição e da abstração. Então ele te manda sinais, ele te envia caminhos, ele te manda sonhos, ele projeta intuições em você. Isso acontece sempre de janeiro a março, para a humanidade como um todo. Óbvio que você está realizando, você está fazendo suas coisas, mas eu recomendo que sejam sempre esses três meses, como um ano que você deve aprender a observar, principalmente o que vem para você como intuição e inspiração. Isso é o anjo conversando. Mas como nós, como humanidade, a gente tem a nossa tendência natural, de ficar preso só em anseios físicos, em realizações diretas, etc., poucas são as pessoas que conseguem ouvir esse chamado interior. Então o que ocorre? A partir de 20 de março, se você não escutou e você não constrói, ele vem com a face do rigor. Aí então vamos supor, vou dar um exemplo. Você precisa fazer alguma coisa que foi inspirado para você em relação ao ano de 2013 e você não escutou. Você pensa assim, não, mas não sei o que está me dando uma vontade de fazer isso e eu estou com a minha agenda tão cheia. O que, que o Saturno faz como faz o do rigor? Ele faz você perder determinada coisa que você dá valor para que sobre espaço, para que essa realidade que é real para a sua evolução se manifeste. Vocês compreenderam o jogo? Então, o que você deve fazer? Não fuja dos caminhos que se apresentam para vocês, principalmente nos três primeiros meses. Siga a sua intuição e as coloque em prática, porque Saturno, ele não é só ideação, ele é realização também. Por isso que os dois signos, né, que são regidos por Saturno, quais são? Aquário e Capricórnio. Aquário representa ideação. E o Capricórnio representa a realização. Porque Aquário é a mente, é o ar. Então você pode dizer que a face aquariana funciona muito de janeiro até março. Ele vem como o quê? Como uma ideia, como um pensamento, que é a faceta de Saturno. O Capricórnio é você colocando a mão na massa, é você fazendo, realizando. Então vem a face de Capricórnio, vem a face de Capricórnio, a partir do dia 20 de março, e a partir dali você vai ter o quê? Você vai ter todas as cobranças de faltas que talvez você esteja tendo desde, se nós estamos em 2013, menos 7, 2006. Quem teve um ano de 2006 muito forte, se prepara para 2013. Se prepara. Porque 2013 é um ano que vai ser cobrado tudo que você realizou desde 2006. Tudo. Se nesses 7 anos houve mais faltas, vão ser cobradas todas as faltas. Se foi um ano onde você trabalhou bacana, você produziu, você realizou, o Saturno te premia. Porque ele te joga intuição e você está preparado para realizar. Estão entendendo o jogo? Se 2006 até agora você não realizou, você pisou na bola, não fluiu, a coisa não foi, o que, que vai acontecer? Em 2013 você não vai estar preparado. Então ele vai te cobrar. Ele vai te cobrar ciclicamente todas as suas faltas anteriores. Uma coisa que eu já até falei em palestra, quer ver? 2006, você tira 7 anos, você chega a que ano? 1999. Qual era o papo na virada do milênio? Que o mundo ia o quê? O que está acontecendo com essas mesmas pessoas agora em 2012? Meu, é Saturno falando, não entenderam nada. Então vamos lá, vamos judiar. Vai, não acabou? Você fez dívida? Vai pagar, tudo dobrado. Então, gente, ó, vamos começar a ter consciência dessas coisas, consciência. Então, se você pegar 99, 2006, 2013, você tem o fechamento real disso. Então, analisa a sua vida. Dando exemplos, eu sei que tem alguma coisa nesse ano ligada à minha iniciação. Por quê? 99... foi um ano que eu praticamente comecei a dar os meus primeiros passos na eubiose. Olha como o Saturno é forte para mim. Aí você tem que analisar você. 2006, eu levei uma lambada lá que eu acabei caindo na rádio mundial. Não sei até agora que acidente foi esse, mas foi o que aconteceu.
Agora 2013, tem algum desenho ali me esperando. Então eu já sei. Então você tem que fazer o quê? Analise a sua vida. Veja esses anos, se eles foram fortes para você. O que, que eles representaram para você. Certeza. Quem teve assuntos importantes em 99 e 2006, fecha o ciclo agora em 2013. Para quem não teve, eu não lembro nada, então vai na inspiração. Vê o que ocorre de janeiro até março, como forças de Saturno te cobrando, né? Então, Saturno, vamos entender um pouco agora a energia dele através de 7 passos que eu separei aqui. Sempre, Saturno não é um planeta que faz as coisas acontecerem através de moleza. Então você tem que colocar uma palavra na sua cabeça em relação ao ano de Saturno. É uma palavra que eu adoro. Amadurecimento. Então você cresce no amor ou no rigor. Então é um ano que todas as obrigações, tudo que vier como uma coisa que para você aparentemente é pesado, representa esta energia ou esse peso, algo que vale muito a pena ser vivido. Então, tudo que vier, quando você fala, meu Deus, mas justo isso, aceita que faz parte do seu amadurecimento. Não corra, porque se você corre durante o ano, essa energia ela vem cada vez mais pesada para você. Isso que é o ciclo do desenvolvimento do ano de Saturno. Veio a responsabilidade, aceite. Quer ver um exemplo? Você está tranquilo ali no seu trabalho e tal, está fazendo as suas coisas já há uns anos na sua empresa, de repente chega e fala assim, olha, a gente vai precisar que você mude para, sei lá, para a África. Você vai ter que ir para lá. Ah, é? É. Você vai morar lá 10 anos, mas vai, você vai ganhar dobrado, tudo. É gostoso? Você vai ganhar tudo e ir para a África? E se aparecer isso para ti no ano de Saturno? Você tem que ir. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Você tem que ir. Aquele parente que você aprecia tanto, ele chega, só a sua casa tem um quarto sobrando para ele que está desempregado, e etc. Você fala, justo eu? Ele faz parte do seu amadurecimento. Vocês estão entendendo? Então são anos onde, todos os anos regidos por Saturno, sempre acontecem provações que fazem o nosso crescimento, porque não existe ano sem provação. Isso vocês têm que entender. Não existe. Tem ano assim que é só alegria? Tem? Não existe. A gente está sempre nesse jogo de altos e baixos o tempo inteiro. Mas nós precisamos entender que no ano que é regido por Saturno, os baixos são muito importantes. Os baixos, porque a Lua que estava lá em cima foi para onde? Para baixo ou para cima? Vocês estão entendendo? Foi para baixo. Então essa Lua para baixo é aquilo que mexe, que cala fundo dentro de você, e aí você chega e você fala assim, pô, e agora? Como é que eu vou me virar em relação a isso? Então, ó, aceita as responsabilidades que chegam a você. Mais do que nunca, não fuja, não corra. Seja por mais desafiador que seja ela, aceita, encara, leva ela numa boa. Outra coisa, ter objetivos e metas bem firmes. Sabe como que eu considero isso? Aprenda a estabelecer prioridades na sua vida. Veja o que está meio mal conectado em você, dá um prumo, aterra essa energia, Saturno colabora e muito para quem tem um objetivo e uma meta. Então, Saturno não permite um ano desconectado, ou um ano de oba-oba, isso é mais para Júpiter, para Sol, são anos mais diferentes. Ano de Saturno, ele cobra que você saiba o que você quer fazer. Então, dica que eu dou, projeta o seu ano inteiro, a longo prazo. Fala assim, olha, eu vou fazer tal coisa até o final, até o meio do ano. Do meio do ano, mais alguns meses eu vou fazer isso. Nesse ano eu me comprometo a ter isso. Estabeleça as metas do seu. Nem que seja não fazer nada, mas pelo menos não faça nada de uma forma séria. Entendeu? Não, é isso que ele quer. Então, pelo menos você sabe o que você quer fazer. Você sabe, pô, meu profissional tá ruim. Olha o Saturno trabalhando. Eu não tô feliz com o que eu tô fazendo. Então o que o Saturno vai fazer? Então sai do seu trabalho, vai, e vai providenciar alguma coisa. Então estabelece essa meta. Ah, não sei o que, isso não tá bom. Meu, é o ano de você resolver. Por que que eu tô falando da seriedade disso? Porque nós vamos ter uma virada de ciclo de 35 anos a partir do ano de 2017. Então em 2016 fecha um ciclo maior de 35 anos. E esse ano de 2013 é o último regido por Saturno.
Então agora eu vou brincar, agora não é o Saturno falando com vocês. Vai ser de repente, eu vou brincar de Deus agora e eu vou falar por Saturno como um dos meus sete filhos. Eu pergunto para ele, é o último ano que você tem para cobrar do pessoal e fazer o seu trabalho, porque a partir de 2017 as coisas vão se reciclar. Então o que ele vai fazer? É um ano onde vai ser cobrado não só de nós, como também da humanidade como um todo. Vocês estão percebendo que o mundo está reciclando, Europa, Grécia, Estados Unidos? Eu acredito que se for para a gente ter um estopim de uma virada econômica, política e social, isso começa no ano de 2013. E começa a ter um apogeu a partir de um novo ciclo em 2020, isso eu já comentei para vocês aqui sobre ciclos planetários. Então, mais do que nunca, observe tudo o que vem como realidades para você estabelecer metas, objetivos, prioridades na sua vida. Outra coisa, trabalhar a mente e a concentração com pessoas e grupos que convergem com a sua consciência e com a sua busca. O que que representa isso? Não adianta você estar com a camiseta do Corinthians no meio do Palmeiras rebaixado. Você vai se dar mal. E tem gente que é assim. Tá, sabe? Avalia os grupos que você participa. Avalia os locais que você frequenta, as pessoas que você troca ideia. Quem são essas pessoas? Quem são esses grupos? Será que eles têm a ver com a sua evolução? Ou são, de repente, grupos ou realidades que não convergem em nada contigo? É a hora de você cair fora. É a hora de você cair fora. Ou se comprometer de vez se realmente é o seu caminho. Esse é um dos grandes segredos dessa parte de grupo. Porque não adianta você estar no grupo e você é o chupim do grupo. O que é o chupim do grupo? Aquele que não faz nada e só vive dos empurrões do pessoal do grupo. Então é hora de se comprometer. É aquela brincadeira que eu sempre falo. Ah, eu sou espírita. Espírita que só toma passe de quarta-feira. Que espírita é você? Você é um chupim, pô. Você está ali engolindo energia de médium. Né? Então é hora do quê? É hora de eu participar, de eu trabalhar ali do centro, e etc. De você fazer suas coisas. Mesma coisa, se você é de eubiose. Será que você está ali só para conhecimento? Conhecimento? Está na hora de você começar também a ver quais as necessidades das coisas ali. Começar a trabalhar e atuar. O momento é agora de você perceber essas realidades. Então, está na hora de você separar em relação aos seus grupos, amigos, conhecidos e tudo mais o quê? O que é joio e trigo para você. Mas também não é porque o joio é para você que tem que ser para todo mundo. Outra dica de Saturno. Você entender que o bem para você pode ser o mal para o outro. E o mal para o outro pode ser o bem para você. Né? Então aí começa a ter o quê? A sintonia com a realidade de grupo. Então todas essas vibrações que eu estou preparando vocês, elas antecedem o que são projeções que eu vou falar daqui a pouco. Não adianta eu chegar, olha, para você isso, aquilo, se você não sabe qual a sua força de atuação em relação a esses setores que eu vou citar. Vocês estão entendendo? Então primeiro você entende o tipo de energia que representa Saturno, e depois disso a gente faz as projeções para que você atue de uma forma consciente. Porque cada um vai ter aqui dois setores da vida que precisa trabalhar. Como que funciona isso? Sendo que Saturno rege dois signos, Capricórnio e Aquário, você vai ter um setor que você trabalha a sua força de ideação e você vai ter um setor da sua vida que você realiza. Então, num você ganha força e expansão mental, ou seja, a sua ideia, ela entra em comunhão com esse setor da sua vida, que só podem ser 12, são os 12 trabalhos de Hércules. Então você entra em comunhão com esse setor, você vê tudo que ele vai te dar de aprendizado, depois que você compreende o que ele vai dar de aprendizado, você parte para o outro e você realiza. Mas não dá para você realizar se você não tem a ideia. E a ideia não vale a pena se você não a realiza. Esse é o mistério de Saturno, por isso que ele está ligado à nossa mente também. Saturno está ligado à nossa mente. Seguindo, ser responsável com o que assumiu. Não dá para ser mais ou menos nesse ano, tem que ser forte, firme e perseverante no que você escolher. E você escolhe até quando? Até quando você tem o direito de escolha, vamos dizer assim? 20 de março de 2012. Então, até 20 de março de 2012, você já tem que ter escolhido o caminho que você quer, o que você quer traçar. E adivinha quem vai levar a lambada? Aquele que escolheu o A, aí chega no meio do ano, sabe, mas o B era tão mais interessante. Aí os alunos, tá bom, então vamos voltar dando uns tapinhas até março, só que não vai acontecer isso. Ele vai pegar você no momento presente, vai te cobrar,
Aí você tem a tendência o quê? Sucumbir e ter um ano muito difícil. É aí que vem o mistério dos dois setores que eu vou falar. Os dois setores para cada um dos signos representa o quê? Representa exatamente onde você adquire a força para que o ano flua. Então tem gente aqui que vai estar ligado à família, tem gente que vai estar ligado aqui a finanças, tem gente que vai estar ligado aqui ao profissional, a relacionamentos, a desapegos. Então vocês vão ver certinho cada signo, quais são os dois setores, quais são as duas fluências, quais são as duas energias. Porque isso que eu vou fazer hoje aqui para vocês é astrologia clássica, eu não estou inventando nada. Só estou pegando o que já os antigos trabalhavam para fazer as suas projeções e eu estou colocando aqui para vocês entenderem. Eu só estou dando essa lapidadinha na parte oculta de Saturno primeiro. Aprender e amadurecer com as experiências. Nem preciso falar mais sobre isso. Isso é absolutamente natural. Se você passa a experiência e você não aprende com ela, adivinha o que o Saturno vai fazer? Vai passar de novo. Só que esse de novo é duas vezes mais pesado que a primeira. Se você não aprender duas vezes, mesmo assim você não aprendeu, adivinha o que ele vai fazer? Você vai aprender quatro. Quatro vezes vai vir o peso. Até que chega uma hora, esse setor que você não está trabalhando direito está extremamente pesado. Mas, tudo tem dois lados. Se você aprender logo na primeira, através de tudo, esse é o intuito aqui na palestra. Você saber quais são os caminhos, quais são os setores, quais são as forças que auxiliam, quais são as forças que retiram a energia de vocês. Então, se você seguir, não vou dizer receituário, a inclinação, que é assim que a gente deve falar na astrologia, você acaba propiciando uma fluência muito interessante para o seu ano. Então você tem ideação e você tem realização. Então muita atenção a esse papo. Não cometer os mesmos erros, é exatamente o que eu acabei de falar. Não adianta você se queixar de erros que você mesmo é incidente. Então vai ser cobrada essa realidade de você. Agora outro finalzinho que eu coloquei, use o rigor se necessário, mas nunca esqueça do amor. Essa é a regra de Saturno. Se você precisar se desapegar de uma realidade, de uma determinada força, etc., faça o desapego, vai fazer o quê? Mas não esqueça do lado amoroso, né? Como que o Che Guevara falou, né? Ai que endurecer sem perder a ternura. Então é mais ou menos por aí. Então essas são as energias principais que vocês têm que ter dentro de você. Sabendo que é um fechamento de ciclo, que é um ano muito importante não só para nós, como para a humanidade também. Então, se você assimilou essa força, você já está conectado a 2013. Então, depois dessa palestra, pô, o ano já vira daqui a pouco, já estamos no final de novembro, mais um mês. Depois de um mês, o que ocorre? Essa energia angélica, através da intuição e através das conexões, ela já começa a se projetar em você. Então, você percebe como os eflúvios dela atuam em você. Vamos continuar aqui, vou dar mais algumas diquinhas para vocês, né? Seguindo aqui, gente, eu queria mostrar para vocês os signos regidos por Saturno, né? Que é Aquário e Capricórnio. Aqui não, eu não estou fazendo já a projeção para esses dois signos, é que eles são os dois signos que são regidos por Saturno. Então, todos vocês vão receber os eflúvios dessas duas forças. Aquário representa a força e a energia do ar. Então é a ideia, é o pensamento, a interação ou a interatividade com o grupo. Vê se não converge com o que eu estava falando com vocês até agora. Então é o momento de você, através da troca do que você tem, como força mental, ideias, pensamentos, lógica, você está no grupo certo. A segunda força é a realidade de Capricórnio, que é o elemento terra. Agora onde entra? A prática, a objetividade, a meta e a força direcionada para a realização. Então, essas duas forças, elas são, independente do setor que cair energia, elas são os dois dínamos de fluência para o ano de 2013. Não permita uma mente fraca. Não permita falta de conteúdo dentro de você. Estude, se aprimore. Procure pessoas que tenham fluência com a sua forma de pensar. Ache esse caminho e potencialize ele. Você dando esse primeiro passo, você já está colocando um dínamo de formação de energias fluentes para você em relação ao ano. O segundo passo, que é a energia de Capricórnio, é novamente aquilo que eu já falei. Você tem um objetivo e uma meta traçada para 2013. Uma pessoa sem objetivo e sem meta para o ano de 2013
vai receber os rigores de Saturno. Então você tem que falar, eu quero me resolver no profissional, eu quero me resolver no relacionamento, eu quero resolver a minha família, eu quero resolver a minha parte financeira. Se compromete 100% com essa situação que você coloca em você. Se você colocar esse comprometimento com uma realidade bem firme, aí a égide de Capricórnio como elemento terra flui também. Então são dois passos extremamente simples para que as provações não judiem de você. Então é até fácil você olhar, conversar 5 minutos com uma pessoa e você saber quando ela vai se dar mal ou ela vai se dar bem em relação ao ano. Se você perceber que é uma pessoa, pô, a pessoa não quer trabalhar conteúdo nenhum, ela não trabalha nenhum tipo de conhecimento, ela não se aprimora. Saturno é muito aprimoramento também, eu adoro essa palavra para Saturno. Então é aprimoramento. Não dá para ser qualquer coisa, você tem que ser por inteiro em relação a Saturno.